notícias do mundo de lá, diz quem fica, me dê um abraço, venha me apertar, tô chegando, coisa que gosto é poder partir, sem ter planos, melhor ainda é poder voltar, quando quero, todos os dias é um vai e vem, a vida se repete na estação, tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais, tem gente que vem, quer voltar, tem gente que vai, quer ficar, tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar, e assim chegar e partir. São só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar. É a vida desse meu lugar. É a vida. É a vida desse meu lugar, é a vida desse meu lugar, é a vida, é a vida desse meu lugar, é a vida, é a vida desse meu lugar, é a vida. Parabéns, que lindo! Arrebentou, arrasou, Chá.